matutando cá para mim, terá sido o bandolim que inspirou com certeza o artista português que ao acaso um dia fez a guitarra portuguesa. O artista português que ao acaso um dia fez a guitarra portuguesa. Ao redor, por alta mesa, uma tertúlia burguesa, imagina a diversão. E lá no meio arranca, em vizinho de viado, alguém me mostrando. E lá no meio arranca, em vizinho de viado, alguém me mostrando. Recostado ao balcão, o mestre da profissão, o marceneiro afamado, o observa muito atento as formas ao instrumento, o seu som marinhado. O observa muito atento as formas ao instrumento, o seu som marinhado. Mais tarde, assaz botado, sem o velo isolado, trabalhou de azeito. E cortou, deixou comigo, e assim que concluiu, as mãos de refeito. E cortou, deixou comigo, e assim que concluiu, as mãos de refeito. Com jeito, ao tocar uma incerteza, como em mundo sempre sentiu, foi o primeiro que ouviu a guitarra portuguesa.